CC looked a little concerned when I told him he only had 15 minutes. I can see why, but I think that you'll all agree there is a lot going on in this field. We're very, very lucky to have CC here as a resource in Hong Kong. I'm sure any of you who would like to know more can talk to him afterwards. But it falls on me to welcome representative of the Sao Paulo mayor. As I said, Sao Paulo is holding the next C40, May 31st to June 2nd next year, just about 6 months from now. And we're very fortunate to have Marcelo Branco, who is the Secretary for Transport, former Secretary for Infrastructure, and is a special personal representative of the mayor of Sao Paulo. So I'd like to welcome Marcelo Branco to the stage. For those of you who don't have headsets, please raise your hand and we'll try to find you one. But Marcelo. Senhoras e senhores, em nome do prefeito Gilberto Kassab, da cidade de São Paulo, eu gostaria de agradecer ao secretário-chefe da administração de Hong Kong, Henry Tang Nguyen, pelo convite para participar desse workshop. Gostaria de agradecer também ao prefeito de Toronto, David Miller, que exerce a presidência da rede C40 com muito entusiasmo e competência. Agradeço também o prefeito da cidade de Nova York, Michael Bloomberg, pela liderança e pelo firme comprometimento em combater as mudanças climáticas de forma efetiva e pragmática. É em nome dos prefeitos Miller e Bloomberg que cumprimento os demais prefeitos da C40 presentes nessa reunião. Eu aproveito aqui para cumprimentar também os nossos colegas do Rio de Janeiro, através de quem transmito um abraço ao prefeito Eduardo Paes, nosso colega brasileiro. Senhoras e senhores, estamos muito felizes e honrados pela escolha de São Paulo como sede da próxima cúpula dos prefeitos da C40, em 2011. É uma missão que desperta o empenho e o sentimento de responsabilidade de todos nós paulistanos. Estejam seguros de que aproveitaremos essa oportunidade para reafirmar os nossos compromissos com as estratégias e objetivos da C40. Somos conscientes do dever de contribuir para a disseminação dos ideais de sustentabilidade e levamos a sério o compromisso com a expansão da atuação internacional da rede. É grande e sincera em nós a esperança de que a cúpula em São Paulo venha acontecer sob os conceitos renovados do regime internacional sobre mudanças do clima, que será discutido no próximo mês de dezembro no México. Apesar das enormes dificuldades relacionadas a essas negociações, estamos otimistas que o protagonismo dos governos locais no combate às mudanças climáticas sairá fortalecido. É também significativo que a cúpula de 2011 aconteça, pela primeira vez, num país em desenvolvimento e do Hemisfério Sul. Trata-se, sem dúvida, de um sinal político importante, que confirma a intenção da C40 de consolidar-se como uma rede verdadeiramente global e atenta às necessidades específicas dos grandes centros urbanos do mundo em desenvolvimento. Quero compartilhar a satisfação dessa escolha com as demais cidades sul-americanas. Esperamos uma presença contundente dos prefeitos da nossa região, acreditando que é uma grande vitória de todos trazer para o nosso continente esse evento tão relevante. Há muito trabalho pela frente e o apoio de todos os parceiros será indispensável para que possamos promover uma reunião tão produtiva e relevante como foram as de Londres, Nova York e Seul. Esperamos poder contribuir para desenvolver ainda mais o processo de consolidação do papel dos governos locais no contexto internacional. O desafio maior não será organizar um grande encontro de prefeitos, mas sim promover um evento que traga resultados concretos para os nossos cidadãos e fortaleça a cooperação entre as cidades. São Paulo é cosmopolita e multicultural. Mais de 70 comunidades convivem de forma harmoniosa numa cidade que deve sua própria formação à contribuição dos imigrantes. Esperamos que nossa tradição de hospitalidade e tolerância, somada à ótima infraestrutura para a organização de grandes eventos, faça do encontro de 2011 um encontro memorável. Os 11 milhões de paulistanos estão desde já de braços abertos para receber todos vocês na próxima cúpula de cidades C40 em 2011.
Agradeço mais uma vez por essa honrosa oportunidade e espero encontrar todos vocês em breve no Brasil. Até 2011 em São Paulo. Muito obrigado.